sinto lisonjeado de ter uma célula da minha vida, uma música Aquarela, que foi lembrada, foi pensada por alguém para colocar nesse contexto. E ela está participando de uma forma harmoniosa, bonita com as crianças. Então é muito bonito para mim, a vida me deu vários presentes, um deles é esse de hoje. Então tudo bem, já deu para passar o que era, não esqueça de inglês. Quatro repetições, está ótimo. Eu estou com o computador, eu estou com ela. Então, música é uma coisa misteriosa, né? E nos dá formosos mundos. E a gente às vezes toca num ambiente pequeno e de repente nessa coisa maravilhosa. A música está aí, bem registrada, arranjo bem feito. E estou aqui, mas com a minha presença e com um pedacinho da minha vida.